Bora lá pôr pra fritar. Olha, agora a gente vai ver tudo. Ei, maravilha! Pega uma parte. Uma parte. Essa aqui a gente já deixou uma pré-cozida nela, né? Agora, teve pré-cozida, agora a gente vai dar uma fritada nela aqui, que vai ficar maravilhosa e deliciosa. Vamos lá deixar fritar agora. Daqui a pouco a gente volta. A carne já ficou pronta, maravilhosa, deliciosa. Agora a gente está esperando cozinhar a mandioca, que a gente vai fritar lá naquela gordura que saiu daqui também, para nós degustarmos. Agora fritando a mandioquinha, aqui ó, no fogo baixinho, vai ficar bem douradinha, delícia. Encerrando as frituras, ó, da mandioca, a carne de porco, ficou maravilhosa. A Nora fez um suco de manga para acompanhar, que é muito bom para fazer digestão, ficou uma maravilha. E vou finalizar agora, né, o nosso delicioso e maravilhoso almoço. Com carne de porco, mandioca, suco de manga e outras coisinhas mais, né? Deixa eu mostrar pra vocês o suco de manga agora. Ó, oh, que finalizado. Ó, oh, um drink pra vocês também, ó. Suco de manga delicioso, maravilhoso. Ó. Vai fazer mais um pouco. E aqui a carne de porco já comeram bastante já, ó. Beijo a todos, espero que vocês gostem. Se gostarem, compartilhem da página da Vovó Vera. O suco de manga também vocês fazem, que é uma delícia, maravilhoso. Beijo a todos.